não deixo te dizer com muito amor e temor, se você não acha que dá conta de viver uma vida de integridade, vaza, aborta o ministério antes. Porque se você entrar nele, você precisa entender o nível do compromisso. Jesus diz: qualquer de vocês que escandalizar um dos meus pequeninos, seria melhor amarrar uma pedra no pescoço e jogar no fundo d'água. A Bíblia responde: aos homens está ordenado a morrer, e depois disso o juízo. Romanos 5,12 diz que por um só homem entrou o pecado e com ele a morte, e a Bíblia diz que a morte passou à raça humana. Que coisa terrível! O primeiro dia de sua vida é o primeiro dia de sua morte.